objetivo, estamos aqui para iniciar um assunto extremamente importante, necessário para a sua aprovação. Tô falando de quê? Tô falando do nosso primeiro bloco em relação aos crimes contra a pessoa. Então, em especial, na aula de hoje, nós vamos tratar dos crimes contra a vida. E eu já te adianto, antes de analisar, antes de olhar qualquer questão, já vou te dizer como é que funciona. Ó, quando eu falo de crimes contra a pessoa, é interessante que você saiba que desse tema aqui derivam outros e outros inúmeros temas, como por exemplo, crimes contra a vida. Então, eu tenho crimes contra a vida, eu tenho lesões corporais, eu posso ter periclitação da vida, da saúde, certo? Eu posso ter crimes contra a honra, todos esses crimes são contra a pessoa. Mas em especial, nós vamos ver um tópico, um assunto que são os crimes contra a vida. E quando eu falo em crimes contra a vida, quando eu falo em crimes contra a vida, é interessante que você saiba, você leve para ir para sua prova quais são esses crimes contra a vida. Então, preste atenção. O primeiro crime contra a vida que você vai analisar é o crime de homicídio. Mas eu ainda tenho induzimento, induzimento instigação ou auxílio ao suicídio ou a automutilação. Ao suicídio ou a automutilação. Só estou abreviando aqui porque esse crime é gigantesco, certo? A nomenclatura é dele. Também nós temos os crimes de infanticídio e para fechar, os crimes de aborto em todas as suas modalidades. Então, ó, aqui você encontra lá no CP, no artigo 121. Aqui você encontra no artigo 122. Aqui você encontra no artigo 123. E aqui você encontra a partir do artigo 124. Maravilha! Então, você vai analisar todos esses dispositivozinhos, ó. Perfeito. Muito bem. Vamos lá. Vamos começar. Além disso, eu quero que você saiba também que quando eu falo desses crimes contra a vida, é importante que você saiba que eu tenho como competência de julgamento, eu tenho como competência de julgamento, quem, professora? O Tribunal do Júri, então o tribunal do júri, ele é competente para julgar esses crimes contra a vida, mas será que todos esses crimes contra a vida? Não, os crimes contra a vida dolosos, sejam eles consumados ou tentados, então presta atenção, fala em crime contra a vida, a competência é do tribunal do júri, claro quando aqueles crimes eles são cometidos a título de dolo, que você já deve saber, que nem todos os crimes podem ser punidos a título de culpa, somente quando existir previsão legal, maravilha, sejam eles tentados ou consumados. Então, vamos começar aqui analisando a nossa questão, eu já quero que você localize aí o primeiro artigozinho, o artigo 121, já fica ele em mãos, que nós vamos responder questões e comentar sobre esses temas. Então, a primeira questão fala o seguinte... A delegacia de polícia do Rio Verde, Goiás, apura crime hipotético de perfuração abdominal causado por disparo de munição de arma de fogo. A perícia concluiu que o projétil foi disparado por arma de fogo de calibre de uso restrito. Então, preste atenção. Aqui eu tenho um homicídio que foi praticado por uma arma de fogo. Nesse contexto, assinale a alternativa correta. Antes de ler as alternativas, eu quero que você aí da sua casa, eu aqui vou abrir o meu código penal e nós vamos analisar juntos o artigo 121. Então, ó, preste atenção, porque eu vou colocar aqui o artigo 121 e você vai acompanhar comigo. Seguinte. Quando eu tenho a ideia do artigo 121, eu quero que você saiba que ele já começa da seguinte forma, ó, vou até separar aqui o quadro, tá certo? Ele já começa da seguinte forma. Homicídio, homicídio. Preste atenção. O artigo 121, no caput, ele traz a figura simples do homicídio. O homicídio será simples sempre, sempre que ele não for qualificado. Então, aqui você vê a primeira hipótese de homicídio, que é o quê? homicídio simples: matar alguém. Sempre que você enxergar essa ideia que não é privilegiado, não é qualificado, o homicídio vai ser simples. Então, aqui eu tenho uma figura do Caput. Maravilha, mas não é aqui que eu quero chegar com você, certo? O parágrafo primeiro, ele traz a ideia de homicídio privilegiado. Também não vou colocar aqui porque não é o assunto da nossa questão. Eu quero destacar para ti, seguinte, a hipótese do homicídio Qualificado. Então preste atenção, quando é que o homicídio ele vai ser qualificado? Aqui eu tenho qualquer das hipóteses do artigo 2. Não vou especificar, não vou copiar todas elas para tudo, tá certo? Mas eu quero que você preste atenção. Muito bem, vamos lá. O homicídio será qualificado se cometido mediante pagamento ou promessa de recompensa ou por outro motivo top. Então aqui você sabe que eu já tenho uma interpretação analógica. A paga ou promessa de recompensa é a famosa, né, qualificadora considerado que okay, o homicídio mercenário, onde você paga ou você recebe dinheiro para cometer o homicídio. Lembrando que quem está pagando não necessariamente vai ter a mesma pena de quem está recebendo. Eu tenho sempre que analisar dentro de um caso concreto. Porque às vezes a pessoa está é, pagando ali um pistoleiro de aluguel para matar o estuprador da filha dele. Então, logicamente, a pena dele vai ser menor do que aquele cara que trabalha com isso, tirando vida de pessoas, certo? Então, essa é a primeira hipótese. Mediante praga ou promessa de recompensa ou outro motivo torpe. Um motivo mesquinho. Você matou seu irmão para ficar sozinho com herança. O inciso 2 traz a ideia do homicídio... É, do homicídio... Do motivo fútil, ou seja, aquele motivo insignificante. Não confunda com a ausência de motivo. A ausência de motivo é homicídio simples, certo? A ausência de, homici... é, ausência de, homicídio. A ausência de motivo é homicídio simples. O inciso 2, ele traz a ideia do motivo fútil. Aquele motivo ínfimo que não geraria um homicídio. Ah, a pessoa te deve dois reais, tu foi e matou ela, porque ela não tinha troco de dois reais, certo? Três. Com emprego de veneno, fogo explosivo, asfixia, tortura, outro meio insidioso ou cruel, ou que possa resultar perigo comum. Só lembrando, o que eu considero como sendo um meio insidioso, é aquele meio que o agente não tem consciência, ele não sabe. Você chega perto dele com um copinho de veneno, faz com que ele beba. Na hora que ele bebe ali, ó, tá achando que é um suco de laranja, bebeu, morreu. O um meio insidioso, porque ele não sabia que aquilo ali é veneno. Agora, se tu coloca um copo de veneno, ele tendo a consciência, tu, tu diz o seguinte: ó, ou tu vai beber esse copo de veneno bem vagazinho, vai sofrendo até a morte. Ou eu vou matar alguém da tua família. Olha que meio cruel. Então, nesse caso, o meio ele deixa de ser insidioso e passa a ser cruel. A traição é emboscada mediante dissimulação. Ou outro recurso que dificulta ou torna impossível é a defesa do ofendido. Lembrando que aqui eu tenho a traição à emboscada, a dissimulação. Eu não tenho a premeditação. Os examinadores, eles gostam de jogar a premeditação como sendo uma qualificadora. E não é, certo? Para assegurar a execução, a ocultação, a impunidade ou a vantagem de outro crime. Então aqui é o homicídio qualificado pela conexão. Feminicídio, né? Que é contra a mulher por razões de ela ser do sexo feminino. Feminicídio qualifica homicídio. O homicídio funcional, inciso 7 contra a autoridade, descrito no artigo 142 e 144 da Constituição Federal. Olha o inciso oitavo, com emprego de arma de fogo de uso restrito ou proibido. Então, preste atenção. Aqui eu vou destacar só essa qualificadora, porque é aquela que você precisa para responder a questão. Quando eu falo do emprego de arma de. Fogo, ó, oh, é o um emprego de arma de fogo, de uso restrito, de uso. Restrito ou proibido. Então se acompanha que o uso da arma de fogo constitui sim, certo? É, o uso da arma de fogo constitui sim hipótese de causa de aumento de pena, incluído isso daqui pelo nosso pacote de crimes. Então, ó, preste atenção que essa inclusão da arma de fogo ocorreu em 2019. E eu também quero destacar outra causa de aumento para ti, que é a seguinte: contra o menor de 14 anos. Então, não é assunto da nossa questão, mas eu quero que você destaque aí no seu material, por quê? Por quê? A partir de 2022 contra o menor de 14 anos. A partir do ano de 2022 foi incluída essa qualificadorazinha aqui no crime de homicídio. Perfeito. Então vamos lá, vamos voltar aqui a nossa questão. Quando eu falo que o agente, certo, ele disparou esse projeto de arma de fogo de calibre de uso restrito, como eu te disse, qual seria o crime praticado por ele? O autor do fato deverá responder por lesão corporal seguida de morte? Claro que não. Lesão corporal seguida de morte é um crime pré onde a vontade do agente é lesionar. Letra B. O autor do fato deverá responder por homicídio qualificado com emprego de veneno? Ele usou foi arma, foi veneno, não. C. O autor do fato deverá responder por homicídio simples, não é simples, é qualificado, D. O autor do fato deverá responder por homicídio qualificado, com emprego de arma de fogo, de uso restrito ou proibido, é isso aqui mesmo. E a letra E, o autor do fato deverá responder por homicídio simples, também o homicídio não é simples, perfeito. E a do letra D, vamos para a questão de número 2, que ela diz o seguinte... Fátima é investigadora da Polícia Civil de Aparecida de Goiânia, Goiás, e é encarregada de apurar determinado fato de homicídio ocorrido na periferia da cidade. Segundo o relatado, um homem de meia idade, atuante como agiota, matou uma mulher em razão do não pagamento. Presta atenção, ó. Matou uma mulher em razão do não pagamento da dívida vencida. Fátima recomenda... É... Fátima recomenda então que a autoridade policial promova a representação judicial pela prisão preventiva do agiota por ter cometido crime hediondo. Ele cometeu o crime hediondo, qual seja o feminicídio. Professora, o feminicídio é crime hediondo? É. Sobre esse contexto, assinale a alternativa correta, só que você vai prestar aqui a atenção nessa regrinha: houve a morte de mulher? Houve. Aqui está sendo alegado que pelo fato de ter existido essa morte de mulher, o crime cometido foi de feminicídio. Será que o crime cometido foi de feminicídio? Não foi. Porque eu quero destacar para você que só existirá a qualificadora do feminicídio quando de fato existiu a morte da mulher. Mas aquela mulher, ela morreu num contexto de violência doméstica, certo? Aquela mulher, ela morreu num contexto de violência doméstica. Pelo fato de ela ser ou pelo fato de ela ser mulher. Aqui não tem nada a ver com o contexto de violência doméstica. Ela morreu por quê? Porque ela estava devendo dinheiro ao agiota. Então, é qual é dizer que eu tenho um crime de feminicídio e um crime hediondo? Não, né? Pode ser que eu tenha um crime hediondo. Eu não deixo de ser homicídio qualificado, uma dívida aí. Mas não configura crime de feminicídio. Vamos voltar. O, de, é, o delito é de feminicídio. Acabei de te dizer que não é. Letra B. Fátima se equivoca, pois o fato não é delito contra a vida. Não, é delito contra a vida, só não é um feminicídio. C. O crime de homicídio qualificado em função do gênero feminino está configurado na investigação promovida. Não tem um feminicídio. D. O feminicídio não é considerado crime de onda e, portanto, é incabível a apresentação pela prisão preventiva. Claro que não, não tem nada a ver dizer que só tem uma prisão preventiva para crime hediondo e também está errada em dizer que feminicídio não é crime hediondo, certo? Só pode ser a letra E. Fátima poderia ter classificado o fato como homicídio qualificado por motivo fútil ou top, mas não feminicídio, uma vez que a condição do gênero não motivou o agir. Oh tá. Isso mesmo, maravilha, não é feminicídio, não tem nada a ver, ele não morreu. Ela não morreu num contexto de violência doméstica nem pelo fato de ela ser mulher, não. Vamos para a questão de número 3. É considerado qualificado homicídio? Ó, já li todas as hipóteses de qualificador para você. Vamos ver se a gente consegue responder com base no que está aí na tua mente. Letra A. Se a vítima é pessoa com deficiência, é isso aqui? Não. Ou com doença que implica o aumento de sua vulnerabilidade? Claro que não, certo? B. Se o crime for praticado por milícia privada, sob o pretexto de prestação de serviço de segurança ou por grupo de extermínio. Professora, eu já dei no 121. É, mas isso daqui é causa de aumento de pena. Não é questão que envolve qualificadora. Letra C. Se o autor é ascendente, padrasto ou madrasta, tio, irmão, conde, companheiro, tutor, curador, preceptor, empregador da vítima... Ou por qualquer outro título tiver autoridade sobre ela. Isso aqui qualifica? Qualifica, não, meu filho. Letra D. Se o crime for praticado na presença física ou virtual de descendente ou de ascendente da vítima, é errado. Isso aqui é uma causa de aumento de pena em cima da qualificadora do feminicídio, certo? Só pode ser letra E. Oh, se o crime for praticado contra. Menor de 14 anos. Perfeito? Lembrando que isso daqui foi incluído no nosso código em 2022. Maravilha? Vamos para frente então, vamos para mais uma questãozinha. Questão de número 4 fala o seguinte: Maria e Mariana, ambas nascidas com genitais femininos, auto-identificadas e socialmente reconhecidas como mulheres, convivem em união estável e monogâmica. Então presta atenção: elas têm uma união estável e monogâmica. Ocorre que Maria, às escondidas, passa a manter relação sexual com José. Mariana flagra Maria em contexto sexual com José. E nesse contexto, Maria provoca ó, Maria provoca injustamente Mariana dizendo a José em tom de escárnio que Mariana é chucra, burra e ruim de cama. E que além disso, Mariana gosta de ser traída e não tomará qualquer atitude por ser covarde e medrosa. Embora nunca tenha praticado a violência doméstica, Mariana é tomada por violenta emoção e dispara projeto de arma de fogo contra a cabeça de Maria, que morre imediatamente. É correto afirmar que praticou, então preste atenção. Para responder essa questão de número 4, eu quero que você vá lá comigo no seu código e acompanhe o parágrafo 1 do artigo 121. Vamos ver o que é que o parágrafo 1o do 121 diz. Seguinte: se o crime é cometido. É... Se o agente comete o crime impelido, presta atenção. Ó, tô falando da ideia do homicídio privilegiado. Homicídio privilegiado que está contido lá no parágrafo primeiro. Quando o agente está impelido por motivo de relevante valor social ou moral, se daí não tem nada a ver com a questão. Ou mediante ou uh, é, sobre o domínio de violenta emoção, logo em seguida a injusta provocação da vítima. Então preste atenção, ó. Oh, quando a gente, um dos casos é sob o domínio, sob o domínio de violenta emoção. Logo em seguida, a injusta provocação da vítima a injusta provocação da vítima. Por que, que é privilegiado, professora? Porque nesse caso o juiz ele pode reduzir a pena de um sexto a um. Isso. Então presta atenção. É uma das hipóteses de, privi... de privilégio. Você tem que destacar que aqui o agente ele está totalmente dominado. Ele não está apenas influenciado. Ele está totalmente dominado. Por aquela violenta emoção. Ou seja, a vítima provocou e eu tenho dolo de ímpeto. Ele agiu sem pensar, ele foi lá na hora e matou. E foi o que aconteceu. Logo em seguida, a injusta provocação da vítima. Então, para essa questão, eu tenho a possibilidade da aplicação do privilégio. Vamos voltar então à nossa questãozinha. Ó, é correto afirmar que Mariana praticou o ato típico. Mas embasado por escudem de ilicitude? Não, tem nada a ver com de ilicitude. B. Homicídio qualificado por meio insidioso não tem nada a ver com qualificador e muito menos com meio insidioso. Feminicídio, professora, nesse caso, ó. Matei no contexto de violência doméstica. É, mas na verdade. Para que eu tenha um homicídio qualificado e privilegiado, a qualificadora. Tem que ser o quê? De ordem objetiva. E o feminicídio, uh, ele constitui o quê? Ele constitui de ordem subjetiva, não é isso? Então vamos lá. Homicídio privilegiado. Será que eu tenho a possibilidade do homicídio privilegiado? Tenho sim. A possibilidade do homicídio privilegiado. Na verdade, ó. Na verdade, aqui é o feminicídio. Ele pode ser sim, por mais que seja o motivo, ele pode ser sim. De ordem é, é subjetiva, tá? Ele pode ser sim de ordem objetiva, perdão, mas aqui de fato ele praticou o crime de homicídio privilegiado, tá certo? E aqui, qualificado por motivo torpe, também tá errada. Vamos para a nossa questão de número 5. A hipótese do artigo 121, parágrafo 5o, doutrinamento denominada perdão judicial, aplica-se ao homicídio. Então, preste atenção. O que que é o perdão judicial? É o seguinte. Quando a gente, somente nessa hipótese pratica um homicídio culposo, quando a gente pratica um homicídio culposo, é possível que eu tenha o perdão judicial quando as consequências do crime já atingem o um agente de forma tão grave que a pena se torna desnecessária. Como assim, professor? Imagina que ele estava dando a ré no carro dele para ir trabalhar o agente, acaba atropelando o filho dele, criança que estava ali atrás, e ele não viu. Você então, observa que pena nenhum no mundo vai ser tão grave quanto ao fato de ele já ter atropelado e matado seu próprio filho. Então, nesse caso, somente no homicídio culposo é possível que eu aplique o perdão judicial e o agente ele não responde pelo crime, certo? Então, ó, aplica-se ao homicídio, letra A, cometido por relevante valor moral. Não, isso aqui é privilégio. Ao homicídio culposo. Letra C fala do privilégio cometido sob domínio de violenta emoção e cometido por relevante valor social. Não se aplica o perdão judicial para o homicídio hum, privilegiado, e sim para o homicídio culposo. Vamos para a sexta. Sexta questão fala o seguinte. Sobre o homicídio culposo, é correto afirmar que não admite perdão judicial? Acabamos de ver que é a única possibilidade que permite o perdão judicial, letra B. Admite a compensação das culpas do agente e da vítima, ou seja, eu te matei, mas como tu teve culpa, tu não responde por nada. Não, sei. Admite as formas tentada e consumada? Não tem como você tentar praticar um crime culposo, certo? Letra D. A sua pena é aumentada se o agente foge para evitar a prisão em flagrante? Perfeito, eu tenho um caso de aumento de pena específicas para homicídio culposo e para homicídio doloso. E uma das causas de aumento de pena para homicídio culposo é quando a gente foge para livrar a prisão em flagrante, ele não presta socorro, certo? Ele não tenta diminuir a consequência de seus atos. E a letra E, é, não admite concorrência de culpas, mas sua pena é aumentada se coexistirem condutas culposas por parte da mesma pessoa. Não tem isso, ah, eu tive culpa, tu também, a minha pena vai aumentar, não, não tem essa, certo? Letra D é o nosso gabarito. Para fechar esse nosso primeiro bloco, vamos para a letra... É, vamos para a sétima questão. A policial Michele Punti, na noite de 14 de maio de 2018, quando retomava para sua casa após, liberar uma, após liderar uma exitosa operação contra o tráfico de entorpecentes na comunidade de Miracema, do no Norte, foi abordada por dois homens armados... Que friamente é, e foi friamente assassinado. Num fenomenal trabalho investigatório, a Polícia Civil logrou êxito em identificar os assassinos como sendo os irmãos Jorge e Ernesto Petralha, apurando que tal homicídio se deu em represália pelas prisões ocorridas quando da citada operação policial. Diante desse quadro, podemos asseverar que os assassinos responderão por. Vamos lá. Eu tenho a morte de uma policial. Essa morte Pode ser considerada, era mulher, pode ser considerada feminicídio. Tem a ver pelo fato dela de ser mulher? Não. Tem a ver com violência doméstica? Não. Então não é feminicídio. O fato dela de ser mulher não mudou nada. Poderia ser um homem. Eu matei por causa da prisão que ela efetuou, certo? Então, nesse caso, quando eu mato aquela pessoa em razão da função que ela exerce, eu chamo isso daqui de. Homicídio funcional. Claro, né? Em razão da função, mas tem que ser agente de segurança pública. Feminicídio? Errado. Ó, oh, homicídio funcional, tipificado no parágrafo segundo. Homicídio qualificado por motivo fútil nem por motivo torpe. Então, o princípio da especialidade. Eu tenho aqui a ideia do homicídio funcional. Então, você marca o gabarito da sétima questão como sendo a letra B. Certo? Com isso, nós encerramos nosso primeiro bloco referente aos crimes contra a pessoa. Agora você clica lá no nosso próximo bloco para darmos continuidade ao nosso assunto. Até já! Fala galera, estamos de volta em mais uma de nossas transmissões mais uma aula em relação ao direito penal. Vamos continuar a falar dos crimes contra a vida. No bloco anterior, você já analisou aqui comigo quais são os crimes contra a vida. Falamos em especial do crime de homicídio e agora nós vamos continuar neste tema. Então, eu quero que você já localize aí comigo a primeira questão, porque ela vai dizer o seguinte: em relação aos crimes contra a pessoa, você vai assinalar comigo a alternativa incorreta. Então, preste atenção. A pena do crime de induzimento, instigação, auxílio ao suicídio, ou automutilação é duplicada se o crime é praticado por motivo egoístico, torpe ou fútil. Então já sei que essa segunda, quest... essa segunda questão, essa segunda aula ela está falando dos crimes do crime do artigo 122. Então vamos localizar aqui juntos o que que o artigo 122 ele vem tratar. É o seguinte: o artigo 122 ele trata do crime de. Induzimento, instigação ou auxílio, auxílio ao suicídio, ao suicídio ou a automutilação. Então presta atenção. Vamos primeiro começar com o conceito daquilo que seria. Induzir. Induzir é quando você cria na mente da pessoa aquela vontade, certo? Você cria a vontade de se matar, de se automutilar. Instigar é quando você reforça aquela ideia que a pessoa já veio ali com ela na mente. E auxiliar é quando você presta algum auxílio para que aquilo aconteça. Lembrando que o auxílio eu não posso ter o quê? Eu não posso ter meios executórios. Que a partir do momento que o agente ele tem meios executórios e pratica meios executórios, ele responde pelo homicídio e não pelo 122. Maravilha, então ó. vamos continuar aqui. Preste atenção. Se da automutilação ou da tentativa de suicídio, resulta lesão corporal grave ou gravíssima. Se o suicídio se consuma ou da automutilação, resulta morte. Reclusão de 1 a 3, reclusão de 2 a 6. Ou seja, preste atenção nesse caso aqui, se você induz, instiga, auxilia alguém a se matar, por exemplo, a pessoa pula ali do, do apartamento dela, da sacada do apartamento e sofre apenas lesões corporais leves, o crime já está consumado. Agora, se, de, se desse suicídio, ó, oh, se dessa tentativa de suicídio ou se dessa Automutilação, certo? Resultar, vamos aqui, eu estou falando do parágrafo primeiro. Uh, Automutilação, resulta lesão grave ou gravíssima, certo? Se daqui, ó, resulta lesão grave ou gravíssima, isso aqui vai ser o que Lesão grave ou gravíssima. Isso daqui vai ser uma qualificadora qualificadora. Então preste atenção: se a pessoa sofre apenas lesão leve, o crime é simples mas está consumado. Se sofre lesão grave ou gravíssima, eu tenho qualificadora ou se ainda o suicídio, o que é que acontece com ele? Se consuma a pessoa efetivamente morre, e consuma. Ou se dá automutilação, certo? Resulta a morte. A pena do agente também aqui, para essas circunstâncias, será o crime aqui, ó. Qualificado. Aqui eu também tenho a ideia do crime qualificado. Se resulta lesão ou morte. Então, instiguei a pessoa a se matar, ela pula do prédio, sofre lesão leve, crime consumado, figura do CAPT. Se ela sofre lesão grave, qualificado. Lesão gravíssima, qualificado. Se efetivamente ela morre, crime qualificado. Certo? Então, muito cuidado com esses dispositivozinhos. Vamos lá, vamos continuar aqui. Parágrafo terceiro A pena é duplicada. Ou seja,. Estou falando de aumento de pena. Presta atenção. A pena, ela vai ser duplicada. Quando? Ó, a pena é duplicada. Se o crime é praticado por motivo egoístico, torpe ou fútil. Ou seja, quando eu falo do motivo egoístico, egoísta, motivo egoístico útil ou torpe ou ainda prejeição no inciso 2. Se a vítima é menor ou tem diminuída a capacidade de resistência, quando eu tenho a ideia da vítima menor, certo? Menor ou diminuída a Capacidade de resistência. O que, que eu quero que você observe daqui? Seguinte, preste atenção. Quando eu falo da vítima menor, é interessante que você saiba que é aquela vítima que tem idade entre 14 e 18 anos, certo? Ó, oh, entre 14 e 18 anos. Porque, se ela tem menos de 14 anos, o agente ele não responde no 122, não. O agente responde no 121. Certo? Perfeito. Então, aqui são situações em que eu vou duplicar a pena. Mas não existe apenas a duplicação da pena. Vamos continuar aqui. A pena é aumentada até o dobro se a conduta é realizada por meio de rede de computadores, rede social ou transmitida em tempo real. Preste atenção. Ela é aumentada até o dobro. Se aquela conduta é realizada pela rede mundial de computadores, né, pela internet, computadores, certo? Se é realizada pela rede mundial de computadores, pela rede social, não é isso? Rede social transmitida em tempo real, ou seja, rede Social ou transmitida em tempo real. A pena do agente aqui aumenta de quê, professora? Do dobro. Então, nesse caso, imagina que é um jogo na internet em que cada fase a pessoa tem que se automutilar e no final ela se mata. Então aqui ela está sendo realizada pela rede mundial de computadores. Pode ser um grupo do WhatsApp, uma rede social. Ou é através de uma live transmitida em tempo real. Perfeito. Olha a próxima causa de aumento. Aumenta apenas da metade se o agente é líder ou coordenador do grupo ou de rede virtual. Ou seja, aqui aumenta da metade. Se o agente ele é o líder ou o coordenador. Daquele grupo, certo? Se o agente ele é o líder ou é o coordenador daquele grupo, a pena dele aumenta da metade, certo? Vamos ver se com essas informações a gente já consegue aqui responder a nossa questão. Então preste atenção. Você vai assinalar comigo a alternativa incorreta, letra A: a pena do crime de induzimento, instigação, auxílio, suicídio ou automutilação é duplicada. Se o crime é praticado por motivo egoístico, torpe ou fútil, perfeita, é duplicada. B, a pena do crime de induzimento, instigação, auxílio ao suicídio ou automutilação é duplicada. Se a conduta é realizada por meio de rede de computadores, de rede social ou transmitida em tempo real. preste nesse caso é errado dizer que a pena do crime é duplicada, é porque ela aumenta do dobro, certo? Ah, professora, mas esse pequeno detalhe torna a questão errada com toda a certeza. Olha assim, a pena do crime uh, é duplicada se a vítima é menor ou tem diminuída por qualquer causa. A sua resistência, perfeito, responderá por homicídio quem instigar o suicídio de pessoa menor de 14 anos. Uh, e o ato de se consumar com a morte. É como eu te disse, quando eu falo da vítima menor, tem que ser maior de 14, sabe, tá? Porque senão... Menos de 14, eu já entendo que ela não tem discernimento. E a letra E é qualificado o crime de investigação, auxílio suicídio, suicídio ou suicídio. Oh, é se o suicídio se consuma ou se da automutilação, resulta morte. Ó, nesse caso, é qualificado se o suicídio se consuma ou se dá automutilação, resulta morte. Perfeita. Só tem um errado a letra B e vamos para frente. Segunda questão, fala o seguinte: Lisa está sendo investigada pelo crime de instigação à prática de automutilação por meio da internet e, ao ser ouvida como indiciada, recusou-se a falar. Nessa situação hipotética, o fato de Lisa ter ficado em silêncio durante a altiva policial é fundamental para uma eventual condenação pelo juiz posteriormente à sentença? Aqui foge um pouco desse nosso assunto, mais claro, que o direito ao silêncio. Pode ser exercido, isso não gera presunção de veracidade, tá? Letra B fala o seguinte: a conduta de Lisa é atípica se dela não resultar lesão corporal grave ou gravíssima? Claro que não. Se resultar grave ou gravíssima, é qualificado, se não, é consumado, né? Letra C: caso Lisa seja denunciada e condenada, a pena será aumentada até o dobro, ó, até o dobro, se for constatado que sua conduta foi transmitida pela. Internet em tempo real. Então, transmitida pela internet em tempo real aumenta do dobro? Com certeza isso tá no teu material. Perfeita. Letra D. O delegado poderá arquivar inquérito? Ó, oh, delegado, isso é processo penal. Nunca arquiva inquérito, tá? E a letra E, caso Lisa seja denunciada e condenada, apenas será aumentada até um terço, se ficar comprovada, a liderança não. Quando comprovada a liderança, aumenta até a metade, certo? Então, gabarito, letra C. E vamos que vamos para a terceira questão. Em dezembro de 2019, foi sancionada um pacote de crimes que se refere ao ato de incitação ao suicídio. No que se refere às alterações dispostas na referida lei, assinale a alternativa abaixo. Vamos lá. Então, nesse caso, um. A pena para o crime de incitação ao suicídio, que varia entre seis meses e dois anos de prisão, será dobrada, certo? Então, aqui, ó, presta atenção. Será dobrada se a conduta tiver ocorrido pela internet, rede social ou transmitida em tempo real. Então, aumenta-se do dobro. Perfeita. A 1, eu sei que está certo. Então, aqui estão corretas apenas a 2. Já eliminou o um item. Vamos ver a 2. Prever o dobro da pena. Se a incitação envolver menores de idade ou tiver sido praticado por motivo egoístico, torpe ou fútil. Então, será que eu tenho o dobro da pena nesse caso? Quando vai envolver, certo? Ó, o dobro da pena, nanana, menores de idade praticado por motivo egoístico, torpe ou fútil. Então, nesse caso, será que a pena aumenta? Dá, ela é dobrada, ó. Nesse caso está certo ou tá errada, professora? Nesse caso está correta. Tá certo, tá correta também. A pena, ela é dobrada, ela é duplicada, três. Se o crime for praticado contra menor de 14 anos ou contra quem não tem necessário discernimento para a prática do ato, a conduta será enquadrada como homicídio cuja pena é de 6 a 20 anos. Então, perfeito. Nesse caso se enquadra como homicídio, professora? Se enquadra como homicídio? Sim. Eu tenho um gabarito aí, letra E, e vamos para frente. Vamos para a próxima questãozinha? Questão de número 4: ela vai dizer o seguinte. A conduta de induzir ou instigar alguém a praticar automutilação tem a pena duplicada. Ó, oh, tem a pena duplicada. Se o... dois pontos, né? Crime é praticado na presença física ou virtual de descendente ou de ascendente da vítima. Então, não tem nada a ver. Isso daqui é causa de aumento de pena lá do feminicídio, certo? É causa de aumento de pena lá do feminicídio. Vamos ver a letra B. O agente é líder ou coordenador do grupo ou de rede virtual. Então, nesse caso, aqui a pena aumenta da metade. Não é o nosso gabarito, porque eu quero o caso em que ela é duplicada. Letra C. O crime é praticado por meio de motivo egoístico, torpe ou fútil. Quando é praticado por motivo egoístico, torpe ou fútil. Será que ela é duplicada, professora? Perfeito. Ela é duplicada, sim. Letra D. Crime é praticado contra pessoa menor de 14 anos ou maior de 60 anos. Oh, Também tá não tem essa causa de aumento de pena. E a letra E. Crime envolver violência doméstica e familiar. Também um caso envolveu não violência doméstica e familiar não é causa de aumento de pena aqui para o nosso crime. Perfeito. Então você está vendo, ó, tenha muito cuidado, por quê? Porque quando eu falo do artigo 122, você já deve ter observado que até a própria nomenclatura desse artigo ela foi modificada pelo pacote anticrime, certo? Porque hoje existe a inclusão da automutilação, que não existia antes. Então, o que isso quer dizer, professor? Que com o avanço da tecnologia, ficou cada vez mais fácil que esses crimes, eles fossem praticados principalmente nas redes sociais. Então, para evitar que aqueles jogos em que a pessoa tem que desfazer de parte do seu corpo, né? Então, nas impune é que foi positivado aí no 122, perfeito? Vamos continuar, então? Vamos continuar. Vamos para a questão de número 5. Olha o que é que a quinta questão ela vai falar. Seguinte. Desolada após a morte dos pais em um acidente de trânsito, os irmãos Paulo e Roberto, com 21 anos de idade, e 19, né, respectivamente, fizeram um pacto de suicídio em 22 de 2022. Então, presta Eles fizeram um pacto de suicídio, né, tipo Romeu e Julieta. Fecharam as portas e janelas do apartamento e Paulo abriu a válvula do gás. O que que o Paulo fez? Memoriza aí. Abriu a válvula do gás. Após poucos minutos, ambos desmaiaram. Os vizinhos sentiram um forte odor de gás, arrombaram o um apartamento, evitando o óbito dos dois irmãos. Então, presta atenção. atenção. Evitando o óbito dos irmãos, certo? Em decorrência da queda da própria altura, Paulo sofreu lesão, leve. Então o que é que o Paulo sofreu? Lesão leve. E o Roberto sofreu lesão gravíssima, certo? Muito bem. Acerca dessa situação hipotética, é correto afirmar que, preste atenção, a partir do momento em que o Paulo, ele abre a válvula de gás, ele acaba praticando atos executórios. Como ele pratica atos executórios, isso quer dizer que eu Afasta o 122, porque a gente não pode praticar a executório e responder no 122, tá certo? Então quem foi que praticou a executório, professora? Foi o Paulo, vamos colocar aqui para a gente não errar. Letra A. Paulo e Roberto não poderão ser responsabilizados criminalmente por se tratar de autolesões. Não, né? Claro que não é autolesão. Um lesionou o outro, então tá errado. Letra B. Falou o seguinte. Paulo deverá responder por crime de homicídio na forma tentada. Ai, professora, tá correto? Tá correto. E Roberto, pelo crime de induzimento, investigação, auxílio ao suicídio ou automutilação, na forma simples. Ó, oh, Roberto, na forma simples. Por quê? Porque o Paulo sofreu apenas lesão leve é o gabarito. Certo? Ah, professora, então não é a lesão dele que eu olho, não é do outro. Claro, ele estava induzindo, não era o outro, não era ele. Certo? Então, aqui, ó, lesão leve. O Paulo responde por homicídio tentado e o Roberto responde por instigação ao suicídio de forma simples. Letra B. Paulo deverá responder pelo crime de induzimento, instigação ao suicídio ou automutilação na forma qualificada. Não, né? Porque ele não responde no 122. E o Roberto não pode ser responsabilizado. Tudo errado. Paulo deverá responder pelo induzimento? Não, Paulo responde pela tentativa de homicídio. E o Roberto pelo induzimento de geração, ou seja, suicídio na forma? Simples, aqui tudo bem. Paulo deverá responder por homicídio na forma tentada? Tudo bem. E o Roberto não poderá ser responsabilizado? Poderá sim. Então viu que questão que mexe com seu, sua linha de raciocínio, né? Essa é a quinta questão. Vamos para frente, vamos ver a questão de número 6. Sexta questão fala o seguinte. Taciana, com o objetivo de induzir Rogério a praticar suicídio, diz-lhe que os problemas pelos quais ele passa não têm solução e que apenas a morte daria o conforto necessário, entre outras afirmações. Efetivamente induzido pelas palavras de Tassiana, Rogério, com a intenção de suicidar-se, atira-se da janela de seu apartamento localizado no terceiro andar do prédio residencial. Ocorre que a queda de Rogério é amortecida pelo todo do apartamento de baixo, Bem como pela rede de proteção do edifício que estava é, que estava passando na obra. Eu, como é? Ah, não. pela rede de proteção do edifício, que estava passando por obras na fachada. Rogério sofre apenas lesões corporais de natureza leve. Então, professor, eu já te disse isso. Ele sofreu apenas lesão leve. Nessa alternativa, né? Nessa hipótese, você vai responder comigo a alternativa correta. Será que ela responde por homicídio? Não, né? não tem nada a ver. O crime dela é o do 122. Professora, mais de forma tentada ou consumada? Ela conseguiu induzir ele conseguiu. Agora não né? então, se matou. Mas o que ela pretendia não né? era induzir a se matar? Ele pulou da janela e tudo. Mas ele acaba que não morre, sofre apenas lesões leves. Então aqui eu tenho 122 consumado. Certo? Vamos lá. Responderá por tentativa de induzimento. Não, ela não responde por tentativa, ela responde pelo crime consumado. Responderá por lesão corporal dolosa? Se ela queria que ele morresse, como é que é lesão corporal? Tassiana responderá por induzir investigação ou suicídio na modalidade, ó. Consumada, letra D. Porque a letra E fala que Tassiana não responderá por crime algum. Então, sexta questão: letra D. Bora pra frente. Vamos para a questão de número 7. Em relação ao crime de induzimento, instigação, auxílio ou suicídio, assinale a alternativa errada. Você vai assinar comigo a alternativa incorreta. Letra A: comete o crime que induz ou instiga alguém a cometer suicídio ou preste auxílio para que eu faça. Perfeito, é a figura do CAPT. A pena é duplicada. Se o crime é praticado por, me... por motivo egoístico, é duplicada? É. Corretinha. C. Caso o suicídio se consuma, a pena é mais grave? Sim, porque é o, crime, o crime é qualificado. D, o referido crime é previsto na moda culposa? Ó, oh, não, tá certo? Quando eu falo do artigo 122, isso daqui somente pode ser praticado a título de dolo. Não cabe, não tem como você induzir, instigar alguém a se matar de forma culposa. E a letra E diz que o supracitado delito é um crime contra a vida. Também perfeito. Então, nesse caso, o gabarito aí você marca da sétima questão, letra D. E com isso encerramos mais um bloco referente aos nossos crimes contra a vida. Mas ainda está longe de ser acabado, não é? Ainda falta falar do 123, ainda falta falar dos crimes de aborto. Por isso é que eu quero que você clique no nosso próximo bloco para darmos um seguimento ao nosso assunto. Até já, já. Olá, meu aluno objetivo vamos agora dar continuidade ao nosso estudo em relação aos crimes contra a pessoa então, você já acompanhou várias regras aqui comigo em relação aos crimes contra a vida mas nós vamos continuar nessa nossa última parte. Então para isso eu quero que você acompanhe comigo a questão de número um Olha o que é que essa nossa primeira questão ela vem tratar em relação aos crimes contra a vida seguinte Natália. Grávida de nove meses, entra em trabalho de parto e, imediatamente, se dirige ao hospital de sua cidade. Após o trâmite administrativo, Natália é internada e, passando três dias, ocorre o parto, tendo o bebê nascido com ótima saúde. Logo após o parto, sobre a influência do estado puerperal, Natália se dirige ao berçário da maternidade com uma tesoura, com a finalidade de matar o recém-nascido. Acontece que o bebê morto por Natália não era o seu filho, ou seja, ela atacou outro bebê por engano. Nessa hipótese, é correto afirmar que Natália responderá. Presta atenção, nessa nossa parte aqui, eu tenho o crime de infanticídio. Infanticídio. Na verdade, não é o nosso último bloco dos crimes contra a vida, viu? Achei que era, mas não é. Não. Então, para analisar o infanticídio, você vai acompanhar aí o artigo 123 do Código Penal. E quanto a isso aqui, eu só tenho algumas mínimas observações a falar ao respeito desse crime, que é muito fácil. Professor, o infanticídio será que é a morte da criança? É a morte de criança? Como é que é? Não. O infanticídio seja já anota aí. Para que eu tenha um infanticídio, eu tenho um crime de mão própria, tá certo? Eu tenho um crime de mão própria. Então vamos lá. Crime de mão própria. Por quê? Porque é como se só pudesse ser é, é, cometido pela mão da gestante. Então, aqui eu tenho algumas figuras. Eu tenho a mãe. A mãe ela mata o próprio filho durante o parto. Ou logo após, certo? E ela tem, estar, tem que estar sobre a influência do estado puerperal. Eu tenho obrigatoriamente que ter todos esses elementos para que eu tenha o crime de infanticídio. Todos esses elementos. Então, presta atenção. É a mãe que mata o próprio filho, por isso que eu digo que é um crime de mão própria, porque só pode ser praticado pelos, pelas mãos da mãe durante o parto ou logo após, então preste atenção, ela está ali no trabalho de parto e ela mata o próprio filho, ou logo após, lembrando, quando é que começa a proteção da vida extrauterina para que eu tenha o cometimento do crime de infanticídio? Imagina que ela está ali, certo? O menino está nascendo ainda estão tá, retirando a criança, parto normal, só que a criança ainda está com metade do corpo dentro dela e metade do corpo fora. Nessa hipótese, professor, será que eu tenho infanticídio? Nessa hipótese, eu já tenho infanticídio, sim. Por quê? Porque está durante o parto perfeito. Mas lembre-se que não é em toda situação em que a mãe mata o próprio filho que eu vou ter a aplicação desse artigo aqui. Tem, ela tem a obrigação de estar influenciada pelo Estado puerperal. professora o que que é o Estado puerperal? Vai cair na minha prova ou alguma situação para que eu identifique que estado é esse? Não, certo, a não ser que você esteja fazendo uma prova na área da saúde, aí sim, você tem, talvez tenha que identificar, mas aqui não. Você tem que identificar somente essa palavra para a sua prova, estágio puerperal. Perfeito. Só que além de saber que a figura da mãe que mata o próprio filho durante o parto logo após, e ela estar influenciada por o estado puerperal, é importante que você saiba que esse crime ele somente pode ser praticado a título de dolo. É um crime doloso. Então, preste atenção, ela tem que é o estado puerperal que faz com que a mãe pratique aquela conduta, certo? É o estado puerperal que faz com que a mãe pratique aquela conduta. Preste atenção no exemplo aqui claro. A mãe, ela recebeu aquela criança logo depois do parto, só que ainda cansada, anestesiada, com sono, né? Ela acaba dormindo, virando por cima da criança e matando aquela criança asfixiada. O que, que acontece, professora? Quando eu tenho essa situação, observa, e ela mata aquela criança asfixiada, ela não teve dolo na morte, não. Então, consequentemente, o agente, ele não, a mãe, ela não responde pelo infanticídio. Ah, quer dizer que nessa situação ela não responde por nada? Claro que não. Nessa situação, ela responde, sim, por um homicídio culposo. Eu quero dizer que no 123 não há responsabilização, porque aqui eu tenho a figura do crime doloso. Outra regrinha que eu quero apresentar para você também, que pode ser analisado, que pode vir a cair em prova, aqui é o erro quanto à pessoa. Ó, erro quanto à pessoa. Professora, o que, que é o erro quanto à pessoa? O erro quanto à pessoa é quando você confunde uma pessoa com outra. Pode ser aqui aplicado nesse caso? Pode. Como é que fica a responsabilização do agente? Responde como se tivesse atingido o quê? Presta atenção, ó. Oh, responsabilização. Responde como se tivesse atingido a vítima. Pretendida. Mas como assim, professora? A vítima pretendida. Imagina que aquela mãe, logo após o parto, Durante, é, é influenciada pelo estado puerperal, ela não quer aquela criança, certo? Não quer, quer nem ouvir falar que ela é mãe, está totalmente influenciada pelo aquele estado puerperal. Ela vai até o berçário, pega a criança que ela acredita ser sua, joga no chão, mata, volta e vai dormir. Quando amanhece o dia, os enfermeiros chegam, os médicos chegam né? naquele local ali, é... Na verdade, é analisado, é constatado que aquela criança que ela jogou no chão e matou não é o filho dela, é outra criança. Mas observa, ela errou a pessoa. Ela acreditou que era o filho dela. Então, nessa situação, ela responde como se tivesse atingido a vítima pretendida. Quem era a vítima pretendida? Professora, eu não sei nem o que é a vítima pretendida é a vítima que ela pretendia matar. Quem é a vítima que ela pretendia matar? O filho dela. Então, ela responde como se ela tivesse matado o filho dela. Todas as características que eu considero naquele crime são as do filho dela. Então, nesse caso, a mãe que mata o próprio filho durante o parto logo após, sob o estado puerperal, responde pelo infanticídio. Então, quando ela erra quanto à pessoa, ela responde pelo infanticídio. Ela responde pelo infanticídio. Essa regrinha do erro contra a pessoa, estou te dando o um exemplo do um infanticídio, mas lógico, é a mesma para todo e qualquer crime, tá certo? Quero. É, o agente quer matar a mãe dele e acaba matando a amiga da mãe dele. Ele responde como se tivesse matado a mãe dele. Perfeito. Mas preste atenção. Nesse caso, ela responde pelo infanticídio. Vamos voltar aqui à história da Natália. Eu vou até ler de novo, que é para tu poder gravar. A Natália estava grávida de nove meses, ela entra no trabalho de parto imediatamente se dirige ao hospital de sua cidade. Após os trâmites administrativos, Natália é internada e passando três dias, ocorre o parto, tendo o bebê nascido com ótima saúde. Logo após o parto, logo após... Vamos grifando as palavras, né? Logo após o parto. Sobre a influência do estado puerperal, Natália se dirige ao berçário da maternidade com uma tesoura, com a finalidade de matar seu recém-nascido. A finalidade dela era de matar o filho dela. Acontece que o bebê morto não era o seu filho. Ou seja, ela atacou outro bebê por engano. Então, aqui eu tenho a situação do erro quanto à pessoa que eu acabei de citar para ti. Então, vamos lá. Ela responde, letra A, pelo crime de infanticídio, mesmo não tendo matado o seu bebê. Perfeito, né? Porque ela responde como se ela tivesse matado o filho dela. Certo? Ela responde com as características correspondentes à vítima pretendida, à vítima que ela queria matar. Letra B, por crime de homicídio simples. Não, não responde por homicídio simples. Letra C, por delito de lesão corporal, seguido de morte pior. E a letra D, por crime de homicídio qualificado. Errado. Um gabarito aí facinho com essas informações se você acabou de colocar no caderno. Se é que tu copiou a louça, tu responde qualquer questão. Vamos lá, de infanticídio. Vamos para a segunda. Carla, sobre a influência do estado puerperal, sempre tem que ter, tá, galera? Se não tiver influência do estado puerperal, não é infanticídio. Desejando matar seu filho Guilherme, recém-nascido, que estava em um incubador no hospital, onde acabara de nascer, levanta de sua cama e vai até o berçário, local em que o filho se encontrava lá chegando, Carla pega sua arma de fogo, Ximaria acabou de dar a luz, ela tá com a arma de fogo, apontaria. aponta na direção da incubadora de seu filho e no momento do disparo, devido ao tranco da arma, é, acerta a incubadora do lado da de seu filho, ela acerta a outra incubadora, matando Joaquim, filho de Paula. Outra paciente do hospital. Perfeito. Aqui está especificando que ela matou o Joaquim. Você já viu enquanto a pessoa. Eu respondo com a, de acordo com as características da vítima pretendida. Só que imagina que além de matar, se ela tivesse dado o tiro aí, mudei o exemplo. Deu, ah, ela deu tiro. E além de acertar o filho dela. Ela acerta também a outra criança. Quando? Além de acertar o filho dela, ela acerta a outra criança, ou seja, ela mata as duas, ela responde pelos dois crimes em concurso de crimes, perfeito? Então, nesse caso, eu tenho as regras do concurso formal: quando, mediante uma ação, a gente pratica dois crimes. Perfeito! Só que aqui está dizendo que matou só o Joaquim, que era o filho da Paula. Mesma linha de raciocínio do erro quanto à pessoa da questão anterior. Então, nesse caso, vamos lá. Ela responderá pelo crime de letra A, infanticídio, por erro sobre a pessoa, nos termos do artigo 20, parágrafo 3. Será que ela responde aí por infanticídio? Vamos ver. A letra B, infanticídio, uma vez que só poderia haver infanticídio se tivesse acertado o próprio filho. Não, né, professora? Por que, que não é a letra A? Porque não é erro quanto à pessoa aí, tá certo? Eu disse que era a mesma regra. Do artigo anterior, mas ela não confundiu. Na verdade, ela errou a pontaria. A linha de raciocínio é a mesma. Só que aqui eu não tenho a aplicação do erro quanto à pessoa. Eu tenho o erro na execução. É a mesma coisa de responsabilização. A gente responde, ela responde como se tivesse matado o filho dela. Só que ela não confundiu o filho dela com o Joaquim. Ela errou a pontaria e acertou o Joaquim. Letra C. Infanticídio por erro na execução. Nos termos do artigo 73 do Código Penal. Então, perfeito letra C é o nosso gabarito. Letra D. Infanticídio em razão da incidência do artigo 74, que trata do resultado diverso do pretendido. Não, eu não tenho regra de resultado diverso de do pretendido. Eu tenho um erro na execução. E a letra é Homicídio em razão do erro da execução. Não é homicídio, é infanticídio. Perfeito, vamos para frente, vamos para a questão de número 3, que ela diz o seguinte: Estabelece o artigo 123 do Código Penal que matar sobre a influência do estado puerperal o próprio filho durante o parto, logo após, é denominado de Isso daqui preciso responder, preciso comentar infante Sídio, não preciso, né? Então nesse caso você já marca aí letra E É o nosso gabarito bonitinho da nossa questão de número 3 Vamos para a questão de número 4 Quarta questão fala o seguinte Serena havia acabado de dar a luz a seu filho Mas em razão de seu estado emocional caracterizado pelo estado puerperal Acabou de dar à luz Estado puerperal Veio a tirar dolosamente a vida da criança. Considerando o disposto no Código Penal, é correto afirmar que essa conduta de serena. Então, presta atenção. Questãozinha clara, bonitinha, objetiva, você já sabe, sem qualquer é, ah, sem qualquer chance de tu errar. Fala que é doloso, fala que é a mãe que mata o próprio filho durante, é, logo após o parto, sobre a influência do estado puerperal Então, letra A, caracteriza o crime de infanticídio? Com toda certeza, perfeita, letra B. Não é considerado crime? Olha que absurdo. Letra C. É considerado crime de homicídio qualificado? D. Caracteriza crime de homicídio com o agravante de a vítima ser recém nascido E é considerada crime, mas ela fica isenta de pena sobre, é, porque estava influenciada sobre o estado peral? Claro que não, né? Então, gabarito aí bonitinho é o que Letra A. Então, com essas informações, você já consegue acompanhar aqui comigo que... Consegue compreender, não é? Que o crime de infanticídio, ele é fácil de ser analisado. Eu não tenho muitas discussões, muitas análises, muito problema com isso daqui, não. Rapidinho, tu pega uma questão, pega outra, já sabe. Tem que ter a mãe matando o próprio filho durante o parto, logo após, fluência do estado puerperal, e pronto, e vá se embora. Perfeito? Então tá corretinha aí a quarta questão na letra A. Vamos analisar a questão de número 5. A quinta questão, ela vai falar o seguinte, em relação ao infanticídio, é correto afirmar que, letra A, é necessária a presença do estado puerperal da mulher. Será que é necessária, professora, que eu tenha o estado puerperal? É necessário, sim, é o gabarito, letra A. Letra B, a verificação da vida extrauterina não é importante, Claro que a verificação da vida extrauterina é importante, porque se não houvesse essa verificação, poderia ser o quê? Intrauterina é aborto, certo? Então, se for ainda a mãe que mata o próprio filho ainda na barriga, eu tenho um crime de aborto e não um crime de infanticídio. Letra C. É possível sua configuração em Morto, ou seja, aquela criança que já nasce morto? Não, né? Aqui eu tenho a ideia do crime impossível. Por quê? Porque se já está morto, não tem como morrer duas vezes, letra D. Aí essa letra D você releva, certo? E a letra E também, porque ela sai um pouco dessa nossa esfera, aqui não vai cair na sua prova é, falando de doce massa e de Galeno, não, tá certo? Perfeito. Então, letra D e letra E, você releva, você não precisa saber delas, não. Maravilha. Vamos para frente, vamos para a questão de número 6. Olha o que é que a sexta questão, ela vem dizer: dos crimes contra a pessoa, destaca-se aqueles que eliminam a vida humana, considerada o bem jurídico mais importante do homem. Razão de ser de todos os demais interesses tutelados, merecedor, ah, merecendo inaugurar a parte especial do nosso diploma penal. Considerando os crimes contra a pessoa, você vai assinar lá comigo a alternativa incorreta. Letra A fala o seguinte: a vida tratada nesse tópico, tanto de forma intra-biológica, quanto extrauterina, protege-se deste modo o produto da concepção, esperança de homem, da pessoa humana vigente. Perfeito. O que é que ele quer dizer? Ele quer, a letra A quer dizer que o Código Penal, ele vai cuidar da proteção intrauterina, ou seja, a esperança de um homem, e também da extrauterina, o homem já vivente. Perfeito, porque eu tenho os crimes de induzimento, de instigação, auxílio ao suicídio, eu tenho os crimes de infanticídio, eu tenho os crimes de homicídio relacionada a essa vida extra-uterina. E quando eu falo da vida intra-uterina, eu tenho os crimes de aborto, que nós ainda vamos analisar. Então, a letra A você não marca, ela está perfeitinha. Vamos para a letra B. O dolo do homicídio pode ser direto, né? Ou então, a gente quer o resultado ou eventual. A gente assume o risco produzido. Aqui eu puxo atualmente um pouquinho sobre o que já analisamos lá no crime de homicídio. E ela está correta. Letra C. A lei 13.104 inseriu o inciso 6 ao artigo 121. Feminicídio, entendido como a morte de mulher, em razão da condição do sexo feminino, lença-se violência de gênero quanto ao sexo perfeita, também puso lá para o 121. Vamos para a letra D. Infanticídio, segundo dispõe, é, segundo o diploma penal brasileiro, é matar o próprio filho independentemente da condição fisiopsicológica. Do sujeito ativo, gabarito. Por que que não é independente? Porque eu tenho que ter o estado o real. Por isso é que tá errado. Porque diz independentemente da condição. E letra E. Três são as formas de praticar induzimento, instigação auxílio ao suicídio. Nas duas primeiras hipóteses, induzir e instigar, temos a participação moral. Já na última, auxílio material. Perfeito. Porque quando tu induz, tu tá o quê? Criando... Aqui ali na mente do agente. Então, eu tenho uma participação moral. Instigar é reforçar aquilo ali que já está na mente dele. Então, perfeito. E prestar auxílio. Aqui eu tenho a material. Maravilha, maravilha, maravilha. Vamos para frente. Vamos para a nossa sétima questãozinha que traz a ideia da Abigail. Abigail, depois de iniciar o parto caseiro, mas antes de completá-lo, sobre a influência do Estado Eperal, Ou seja. Ela ainda não completou, mas eu tenho durante, né? Durante o parto. Ela mata o próprio filho dela. A Abigail praticou o quê? Consentimento para o aborto, homicídio, homicídio qualificado, infanticídio ou autoaborto. Tenho dúvida nessa, professora? Imagina. Eu pratiquei, eu não, Abigail. Praticou o quê? Infanticídio, perfeito. Então você já está vendo que o crime de infanticídio é um crime bem pequenininho e as questões elas cobram aquilo dali sempre da mesma forma. Ou seja, no começo da aula eu passei a lousa para tu e essa lousa que eu passei para tu te ajudou a responder todas as questões. Então, observa como é pouca coisa que tu tem que analisar. Mas, claro, tem que aprender para não cair em pegadinha de banca, porque eu tenho muitos detalhes. Ele pode botar um erro na execução, um erro contra a pessoa, uma conduta culposa, tirar algum dos elementos, te induzindo a erro, te tentando te induzir a erro, né? Porque você é aluno aqui do objetivo, não erra questão como essa. Perfeito! Então, quero dizer que agradeço a tua atenção nesse bloco. Clica no próximo, porque ainda temos mais informações para tratar em, refer é, em referência aos crimes contra a pessoa. Até já!